Pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Espero que estejam todos bem. Vocês já me conhecem, sou o professor Jordan William, embaixador do Senai Play, e hoje eu estou aqui para a gente falar um pouco sobre os quatro pilares da administração. É isso mesmo, se você já conhece, a gente vai conversar um pouco mais. Se você ainda não conhece, fica aqui comigo nesse vídeo e tem muita novidade para vocês. Vem comigo! Todo bom lugar, toda boa empresa, toda boa organização, seja ela de pequeno, médio ou grande porte, precisa sim de um bom administrador. A área da administração ela é muito ampla no que se diz respeito ao mercado de trabalho e ela está presente em diversas organizações, por que não dizer todas. Eu vou falar para vocês agora um pouco dos quatro pilares da administração que todo bom administrador ele precisa ter. Vamos lá. Primeiro, planejar. Segundo, organizar. Terceiro, dirigir. E o quarto, controlar. Vou falar um pouquinho de cada um deles para vocês. O primeiro pilar da administração é o pilar do planejamento, planejar. Todo bom administrador, ele precisa sim saber planejar. E o que é planejar? Planejar é você se preparar para algo, você se preparar para alguma coisa. Todo bom administrador, ele precisa sim dominar o primeiro pilar da administração, que é o pilar do planejamento. Quando a gente se planeja, seja no âmbito pessoal ou no âmbito profissional, as coisas tendem 99,9% a dar certo. Então, para você ser um bom administrador, você precisa sim saber planejar, trabalhar com planejamento. Esse é o ponto-chave, o ponto de partida para um bom administrador, para um bom gestor. Beleza? Segundo pilar da administração é o organizar. Princípios de organização. Não adianta você ser um bom planejador, saber trabalhar bem com planejamento, se você não é organizado, se você não sabe fazer a gestão do seu tempo, se você não sabe fazer a gestão dos seus processos. Então, segundo pilar, e também muito importante para um bom administrador, é o princípio da organização. O terceiro pilar para um bom administrador é o pilar dirigir, pilar da direção. É você manter o controle, manter o domínio sobre tudo aquilo, sobre toda a tarefa, sobre tudo que você está organizando dentro do princípio organizacional, dentro do princípio empresarial. Então, terceiro pilar para o bom administrador é o pilar da direção. E o quarto e último pilar de uma boa administração é o pilar do controle. Não adianta você saber dirigir, saber planejar, ser organizado, se você não consegue controlar no dia a dia as suas atividades, a sua equipe, os seus processos dessa grande área, desse grande mundo que é o mundo da administração. Guarde essas dicas aí, eu vou voltar em outros vídeos com mais dicas, com mais novidades para você que é ou para você que quer se tornar um bom administrador. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Algumas dicas, eu vou voltar novamente outros vídeos com outras dicas para você se tornar um administrador. Você que ainda não se inscreveu no canal do YouTube do Senai Play, se inscreve aqui no canal do YouTube do Senai Play, deixa sua curtida lá, deixa seu like, deixa seu comentário. Toda semana, todos os dias, eu e meus amigos embaixadores voltamos com muitas novidades e muitos conteúdos para todos vocês. Ah, e não esqueçam, vamos nessa comigo fazer história. Tchau! Já conhece a plataforma de cursos do Senai Play? São cursos gratuitos, 100% online, em mais de 20 áreas tecnológicas. Invista no seu futuro com o selo de qualidade Senai. Acesse senaiplay.com.br.